Se você. Eu fui pedir ajuda. E você me ajudou. Eu saio por aí, entrando na cabeça das pessoas e acho que posso ajudá-las, que posso melhorar as coisas. Isso acaba me dando um propósito, uma razão para ser assim. Eu me imagino sendo útil às pessoas, que eu sou um benefício. Você confia em mim. Te agradeço por confiar. Não quero que me perdoe por botar você nessa furada. Obrigado por vir. Como ela está? Vão dar alto para o Frank. Eu soube. Vou levar ele para minha casa. Com o Victor à solta não é boa ideia. Tem razão. Acho que eu vou fazer as malas e ir para algum hotel. Eu andei pensando. E se tudo tiver uma ligação? Como assim? E se minha mãe estivesse dirigindo aquele carro? Isso não faz sentido? Ela não teve notícias do Frank, então resolve ir atrás dele e aí o clone a detém. Acabou, Top. Não. Tem alguma coisa errada. Ela estava desesperada, ela veio sozinha. E se for ela no carro? E se forem pedidos de socorro dela? E se ela precisa de ajuda? Mesmo sendo uma possibilidade remota, eu tenho que achá-la. Frank, eu só vou pegar uma mochila. Tá. Eu fiquei de ligar pra ela. O quê? Eu fiquei de ligar pra Maya. Ótimo, só pensa um pouquinho antes, tá legal? Tá bem. Pensa um pouquinho antes disso. Consegue? Ociosa em Auburn. E levará minha flor. Eu conheço você. Isso mesmo, isso. Retrocede. Isso. Você chegou aqui de algum jeito, tá certo? Como não tem carteira, você não veio dirigindo. Não, isso. Não. Eu não vim de carro. Como você chegou aqui? Eu vim de ônibus. Ônibus. Maravilha. E de onde você veio? Bem. E, bom, quanto tempo durou a sua viagem? Consegue se lembrar, Frank?
Se lembrar da placa já ajuda. Consegue lembrar? Faz uma força. Onde eu estava? Isso. A ponte. A ponte. Exato. Você não achou que nós íamos desistir agora? Achou pra trás, velhote? Você vai vir comigo. Você não vai atirar em mim. Não veio aqui pra me matar. Não, você tem razão. Mas meta uma bala na cabeça dele. Eu não vou deixar que leve ele. Eu vou começar. Eu não vou deixar. Lutar agora. Tudo bem, Victor. Tudo bem. Larga o Frank. Eu vou com você. Eu vou com você. Deixa o Frank em paz. E eu vou com você. Cai fora. Vou te levar pro seu lugar. Tome! Fuja! Saia logo daqui! Corra! Chega de fugir, Frank! Toby tem razão. Ele não vai mais fugir de você. Ninguém mais vai. Você não vai parar, vai. Me dá a arma, Frank. Quanto tempo a polícia fica com o Frank? Eu não sei. Nem pode chegar perto dele? Como é que me proibiu até de passar em frente à delegacia? Será que eu posso entrar? Ele não vai deixar ninguém falar com o Frank. E o que quer fazer? Eu não sei. Clooney não sobreviveu. Toby! Como você quer que eu reaja? Ele era o único cara que sabia onde minha mãe estava. Ele vai precisar muito da gente. Quando rosas não florescem e violetas murcham, ociosa em Mogorn, levará minha flor. Tá legal. O Frank veio aqui pra me levar pra casa, certo? O que é ortografia? Eu não sei. É que ele sublinhou aqui. O mato triunfante domina estranhos, perambulam e soletram a erma ortografia dos antigos mortos. É o estudo da grafia das palavras. Sério? Ortografia, vocês não sabiam? Não. Deixa eu ver isso aqui. O Frank tratava isso aqui como uma bíblia. Por que ele sublinhou essa palavra? Talvez sublinhe palavras que não conhece. Eu faço isso. Não. Olha aqui, outra sublinhada. A mão que parou para juntar este dia de verão, ociosa em Alborn, levará a minha flor. Olha aqui, Alborn. Ele sublinhou Alborn. E também sublinhou violeta. Mais uma violeta. Violeta é cor. Será que queria dizer alguma coisa? Eu não acho. Ele veio aqui por uma razão e esqueceu o que era. Talvez tenha sido o jeito dele tentar se lembrar porque estava aqui. Eu não sei. O que está fazendo? Eu estou
só verificando uma coisa. Alba é uma cidade oeste daqui. Alô, cidade de Alborn. Poderia tentar o primeiro nome Maia, M-A-Y-A. Violeta é o nome. Pode ser uma rua. Na rua Violeta, quem sabe? Nada. Tudo bem. Muito obrigado. Deu sorte? Os hospitais locais não internaram nenhuma vítima de acidente há uma semana. Acho que ela não tá aqui. Trancaram a casa toda. O vizinho da frente disse que não vê ninguém na casa há dias. O que foi, Toby? Ela ainda está por aí. Presa num carro. Temos que achá-la. Oz, para o carro. Foi aqui, foi aqui, para o carro. Oz, para o carro. Taca. Pede socorro. O que foi? Rede Globo apresentou The Listener.